tem a ver com o há dias para puxar as mãos, puxar. De pequenininho. Existe um objeto assim. Qual é o nome? Dizer onde são os espaços, que espaço é esse? E é que tu ainda não identificaste? Vamos apresentar o problema. Okay. Está dito que é um bom pai.